Há muito tempo, as criaturas se encontram nesse mundo e o rei delas clama pela vitória. E você se pergunta: qual dessas criaturas é a mais forte? Com toda certeza, você vai descobrir hoje. Guerra Relâmpago! Mas calma. Ainda tem um gigante vindo. E aí, será que o Titã vai deixar elas vencerem? Você aí já conta comigo! 3, 2, 1, comecem! Está iniciada mais uma Guerra Relâmpago! Com a maior porradaria de todas! Você sabe como funciona? Os Kaijus têm que lutar até o fim da vida, sem sair de perto dos outros. Vitória! Cleric Muto! Cleric, você tem um poder misterioso agora que foi liberado com a sua primeira vitória. Você pode eliminar qualquer um dos outros mutos em meio aos prédios. Porque com toda certeza é muito legal ver uma cidade ser destruída. Conta comigo! 3, 2, 1, Batalha de Kaijus! Último muto eliminado. Vitória de Cleric Muto. E mais uma vez, uma ilha diferente para a nossa Batalha de Kaijus. É da hora, né, a Batalha de Mutos? Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nada. Aqui tem vídeo todo dia, então a Alcateia é sempre bem-vinda a assistir o Fera. E use o nosso código FERABOOKS na compra de Robux. Você ajuda o canal muito demais, mano. Valeu! Então vamos para a batalha. 3, 2, 1, Guerra Relâmpago. Pra quem você tá torcendo? Comenta aí! Muto Prime levou essa batalha! Ha! O grande deus, não é mesmo? Ha! Agora na Ilha da Caveira, a Ilha do Kong, para uma batalha surreal de mutos. Batalha Relâmpago é incrível. Vamos lá, cara. 3, 2, 1, começando. Nossa, que agressividade, cara. Que isso? Fêmea tá meio quieta. O Prime também já foi deitar. O 2014 deitou também. Sobrou o Cleric muito macho. Opa! Cleric deitou? Muito macho, garoto! Muito bom! Pra vocês agora um quiz de Kaijus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Qual desses aqui que está aparecendo para vocês é o mais forte de todos? No universo, é claro. Não aqui só em Kaiju Universo. Alternativa A, Godzilla 2014. Alternativa B, Cleric Muto.
Alternativa C, Muto Prime. Alternativa D, Femuto. Alternativa E, Minila. Então, qual é a resposta? A resposta certa é a... Comenta aí. Brincadeira, a resposta certa é a... C! É o Muto Prime, mais forte de todos, porque o Kaique Muto nem existe, na verdade. Muto Prime, você acertou? Comenta! Primo! Vamos para as... sei lá quanta batalha. Mais uma batalha relâmpago. Vamos aqui na Ilha de Mara. Cajus, vocês estão prontos? Boa sorte! Pode começar! G14 se danou, coitado. Tava rugindo. 300 Kaiju por em cima dele, pegaram ele na... morderam a teta dele. Coitado do G14. Foi de F. Todo mundo mordeu a teta do G14. Eita, agora só sobrou Muto Prime! Macho Malva! Foi de base. Vitória do Muto Prime! Graças ao Chris do Fera! É claro, graças a mim, né? Agora aquele round de surpresa que vocês tanto gostam. Vai ser uma batalha nessa ilhazinha aqui. Porque se é batalha relâmpago, pô, faz sentido ser numa ilha pequena, né? Daí não tem como fugir. E agora vai ser o último round aqui. Vamos para a batalha em 3, 2, valendo! Nossa, esse aqui é da hora. Olha essa batalha, que coisa mais... Nossa, todo mundo caindo na água. Meu Deus do céu, gente. Volta pra ilha, gente, pelo amor de Deus. Volta pra ilha aí, galera. Volta pra ilha, é isso. Tem que brigar na ilha. Nossa, já foi metade já. Nossa, foi todo mundo. Meu Deus do céu, só o Muto Prime sobrou. Foi a batalha mais rápida que eu já vi na minha vida. Foi literalmente uma batalha relâmpago. Meu Deus do céu. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. O nosso querido Sonic ganhou, né? Se você gostou desse vídeo, compartilhe aí com seus amigos. Assiste os outros que estão aparecendo na tela. Beijo no coração de todos. E até o próximo vídeo. Cateia! Valeu!